Fala pessoal do canal Cara Tudo Mais, beleza? Tranquilo? Suave? Fazendo um videozinho diferente aqui. Vamos dar uma voltinha com o Peugeotzinho. E como eu tô sozinho, achei esse jeito aí de colocar a câmera. Depois vocês falam pra mim se fica legal, se fica melhor mais perto, mais longe. Tá? Eu tentei ajeitar a câmera aqui. Espero que ela não balance muito. Beleza? Estamos saindo da garagem aqui de casa. E esse rolezinho a gente vai levar o carro de volta pro seu dono. Beleza? Matando a saudade aqui. É isso aí, vamos lá. Então, pessoal, como eu falei para vocês, meu, esse carro ele é bem gostoso de dirigir. A direção hidráulica dele não é tão leve quanto de alguns outros modelos. Por exemplo, da Paliozinha lá, ela é bem leve. Esse modelo aqui ele não é tão leve. Isso às vezes é bom, né? Que você se sente mais seguro com o carro mais na sua mão. Beleza? Que mais? A suspensão dele, foi o que eu falei. Ela é muito mole. Então, com o tempo ela bate muito, mexe demais o carro, tá? Não é aquela suspensão mais rígida, pronto para o terreno nosso aqui. Como vocês podem ver, olha que beleza que é a minha rua aqui, toda esburacada, né? Então é mais complicado para esse tipo de suspensão aqui desse carro, tá? Vamos virar aqui. Vão dando dicas aí, pessoal, de vídeos que vocês querem que mostra mais o carro, mais detalhes do carro ou não, uma coisa mais casual aí, beleza? Se vocês gostam desse estilo de vídeo, eu acho bem legal assim essa visão assim, dando um rolezinho, trocando ideia, beleza? Vocês vão deixando no, nos comentários aí. Ah, não, esse tipo de vídeo eu não gostei. Pô, achei legal esse tipo de vídeo, faz mais, tal. Grava tal carro. Às vezes demora um pouquinho pra gente conseguir gravar porque a gente não tem o carro na mão, mas sempre que possível vamos estar gravando vídeo para vocês aí. Beleza? Não sei nem se eu vou conseguir mostrar o desempenho dele aqui, porque a gente tá no bairro, né? Então não dá pra ficar acelerando igual doido aqui. Tá bom? É mais pra gente dar uma volta, trocar uma ideia. Não consigo nem. Ah, vocês viram no vídeo passado, né? A visão do painel do carro. Vamos, fio. Olha o buguezinho, ó. O povo aqui é folgado, espaçoso. Pulizinho branco. Solzinho desse é bom, hein? Vamos lá levar o Peugeotzinho pro seu dono. Bate até saudade, cara, quando você fica. Eu comprei esse carro em 2011 e fiquei com ele até 2018, eu acho. Acho que ele tá com o carro faz uns 2 anos. Acredito que é isso. 2018, 2019. Não, acho que 2019. É, ele deve estar com o carro faz 1 ano e pouco. E eu fiquei bem feliz, cara, porque ele é um parceiraço meu aí. Ele acabou adquirindo meu carro, pai. Certo, pessoal. Estranho falar sozinho, né? Já estamos chegando. Esse vídeo é mais curtinho, a gente já tá chegando aqui na casa dele. Então esse vídeo é mais curtinho, só pra gente trocar uma ideia, mostrar aqui um pouquinho do carro. Beleza? Deixa eu fazer a volta aqui. Deixa eu dar uma aceleradinha aqui, vai. Vamos ver. Ele vai bem. Não é um carro veloz, nossa, mas ele vai bem. E eu aconselho para quem quiser comprar um, essa versão 1.4 manual. Se você comprar a automática, cara, muito provável você vai ter problema. Eu não sei, mas eu acredito que seja. Essas daqui são aquelas versões automática AL4. Cara, é uma porcaria. Ela
dar muito problema, cara. Depois eles fizeram a L6, né? E aí ficou mais tranquilo. Certo? Pessoal, esse vídeo é mais curtinho, só pra gente trocar uma ideia mesmo e tal. Eu acho bem legal esse estilo de vídeo, tipo essa visão assim, tá? Eu já vou parando o vídeo por aqui, até pra não mostrar onde ele mora e tudo, tá bom? Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva, compartilhe, né? Tamo junto. Valeu, hein? Tamo junto. Valeu, causa e tudo mais.